A Associação de Gestão dos Portos da África Central e Ocidental, a AGEPAOC, homenageou na noite da última quinta-feira em Luanda os portos da sua agremiação, numa gala que coincidiu com o 50º aniversário desta coletividade. A gala homenageou nas categorias de portos com melhor desempenho em tráfego de importação e exportação, melhor porto para tráfego em trânsito das economias da região da AGEPAOC, melhores portos da AGEPAOC com mais de 1 milhão de contentores, entre outros. Angola foi distinguida pelos esforços que tem desempenhado para a modernização dos portos. Alberto Beng demonstrou a sua satisfação. Ficamos gratos, nós, a Associação dos Portos de Angola, na qual eu sou o presidente desta associação. O prémio foi atribuído a mim, mas o prémio não é individual. O prémio é para todos os portos de Angola e, entretanto, para nós é uma grande alegria em termos de receber este prémio. Significa dizer que nós, em termos de organização, estamos num patamar bom e auguramos que também, com o desenvolvimento e as ideias que o Executivo tem para podermos tanto alavancar os portos angolanos, nós iremos participar, iremos nos empenhar para atingirmos as performances necessárias para que os portos de Angola também estivessem em patamar elevado, patamares elevados. Por sua vez, a presidente da Rede de Mulheres da AGEPAOC, Nghiapo Ati Florentine, enalteceu o reconhecimento ao presidente da AGEPAOC, Michael Lugege, que cessa o mandato este ano. Você sabe que caloroso é sempre o gesto que fizemos ao senhor Michael Lugege não é mero acaso. É uma pessoa que contribui muito para a rede das mulheres profissional marítimo e portuário. É para nós, mulher da rede, é uma marca de testemunhar, de manifestar o nosso apreço a esse senhor que durante o mandato trabalhou muito. É para o AGEPAOC, é para a rede das mulheres portuário e marítimo. O diretor de comunicação institucional do Caminho de Ferro de Luanda, Augusto Osório, augurou o crescimento dos portos. Pelo que eu vi, gostei e que venham os outros 50 anos, estão todos de parabéns e que os portos de África continuem a crescer para o bem das economias, para o bem dos nossos países e do nosso continente. Já o agente de comunicação do Porto de Ponta Negra, República do Congo, Obambe Arsene, realçou que o momento marca a história dos portos. L'événement, c'est un événement assez particulier. É um momento muito significativo, o que marca a história de cada porto. Quando o porto atinge já a barra de 1 milhão já de toneladas, aquilo é muito vantajoso. E esse sprint é uma marca de testemunhar o avanço, o desenvolvimento dos prédios. Sem timidez, os diferentes funcionários dos serviços portuários celebraram e dançaram os 50 anos de existência da AGEPAOC. O corte do bolo foi feito num ambiente de total regozijo. A cantora angolana Karina Santos felicitou os 50 anos da Associação de Gestão dos Portos da África Central e Ocidental, AGEPAOC. Muito bom estar aqui. Parabéns à AGEPAOC, que venham mais 50 anos. Beijos, amo! A gala que decorreu no Complexo Chamavo contou com a atuação dos músicos angolanos Ivan Alexei e Karina Santos.